Paz e luz, muita paz, muita luz no teu caminho. Eu te abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Seja bendita, seja iluminado, iluminada, em nome do Senhor Jesus. Estamos com o nosso jejum semanal, né? Hoje dia 11, sábado 11, são exatamente aqui 10h23. E aquelas pessoas que se inscreveram no vídeo jejum semanal, vamos orar por elas. E elas estão orando por nós. Então, vai haver uma interatividade. Ela vai orar pelas pessoas inscritas no vídeo jejum semanal. E as pessoas do vídeo jejum semanal vão orar por ela. E assim nós vencemos unidos à oração. Estamos aqui em jejum, orando por sua vida. Antes da gente ler o nome das pessoas que enviaram para nós, vamos meditar naquela passagem onde Deus diz para nós: seja forte e corajoso, mostrando que ser forte e corajoso também é uma atitude. Você pode tomar uma atitude de ser forte e de ser corajoso. A Bíblia também diz: se te mostrares frouxo no dia da adversidade, pouca força terás. Então você não pode se mostrar um bichinho coitadinho, tadinho. Você não pode esperar pena de ninguém. Você tem que arrebentar o inferno. Porque as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. O que é que significa isso? Que as portas do inferno vão correr atrás da gente e a gente vai correr mais do que elas? Não. Significa que elas não vão aguentar o nosso ataque. Porque o nome de Jesus é espada e escudo. Não é somente para se defender. É para atacar também aquilo que te prende, que te deixa em círculo, seja encosto, seja macumba, né? Em nome do Senhor Jesus, pela fé, você tome esta atitude, a atitude de fortaleza. Você pode ser forte. Você é forte, tem uma força dentro de você. Eu sei que às vezes essa força é insuficiente, mas Deus ajuda quando você toma uma atitude de fortaleza. Quando Jesus diz: seja forte, Ele está mandando você tomar uma atitude de você estar firme e forte como uma rocha no seu propósito. Tenha determinação daquilo que você quer. Analise se realmente aquilo é benéfico. Tem pessoas que querem coisas que não é de Deus. Mas se você notar que é de Deus, vai, meu filho. Vai em nome de Jesus em busca. Vai lutando, vai batalhando. E em nome do Senhor, eu quero dizer para você: seja forte. Tome uma atitude de fortaleza. Amém? Paz e luz, Deus te abençoe. Olha, aqui tem um livro da bênção, né? Tá aqui. Eu levei ele pro monte, ele tá meio rasgado, mas tá aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui com a gente. É o livro da bênção, estaremos orando por ele daqui a pouco. As pessoas que tentaram entrar em contato comigo ontem, sábado, não conseguiram, porque ontem a gente fez os mistérios das bincumbas, né? Se você não sabe o que é isso, olhe o nome Bincumbas no meu canal, Bincumbas Joyce de Assis, você vai compreender o que é as bincumbas. E já no final da manhã a gente partiu para o Alto Sertão, também nesse projeto de quebra de maldição em Macumba, e lá encontramos uma pessoa nossa, que todas as vezes que tem seca e o açude dele começa a secar, ele dá os peixes para os pobres, né? E se alguém chegar lá com fome, não tem o que comer, ele manda pescar, vai pescar. E a pessoa pesca e sai com 3, 4 quilos de peixe. Aí o açude dele secou. Teve pessoas que saíram com carroça de burro, de peixe, tudo bem lá, né? Então a gente fez um projeto também de comprar alevinos, ou seja, peixes. Estamos com 2.000 peixes e colocamos num tanque esperando o milagre da chuva. Eu quero que você ore pela chuva no Nordeste. Não choveu no Nordeste como devia chover. Então, deu uma chuva muito leve que deixou o mato verde, mas não encheu nenhum açude de água. E no momento que esse açude de água encher, dentro desse um ou dois meses,
Esses peixes irão todos para esse açude e dentro de um prazo de 3 a 4 meses teremos aí 130, 150 mil peixes, né? Então é coisa gigantesca. E o que é que acontece? A população pobre que vive ao redor, quando precisar, pode pescar e pegar o seu peixe, né, no anzol. E se um dia houver uma seca grande, como houve, então esse açude vai estar esbordando de peixe. E aí pode-se ir lá pegar, né, e vai alimentar muita gente. Não é boa ideia? A gente vai fazer isso outras vezes, outro sábado. E para isso eu andei ontem em torno de 760 quilômetros. 760 quilômetros, né, eu, Alcione e Petros. A senhora ficou muito feliz em ter comprado os peixes e que Deus abençoe a pessoa que pediu a Deus que quebrasse a macumba, as cestas básicas. Seja bendito em nome de Jesus todo aquele que participou da quebra de macumba desta sexta-feira. Se você quer participar, liga para mim. Se não atender, porque eu estou na igreja, estou viajando, liga para mim. O telefone está aí, você manda um torpedo ou liga para mim. O torpedo é mais fácil, porque toda vez que eu pego o celular, eu vou olhando os torpedos tudinho, né? E às vezes respondo, quando a pessoa pergunta alguma coisa, eu respondo, tá bom? Então... vamos agora para as pessoas que se inscreveram dentro de um prazo de uma semana, né? A gente só lê a semana. Por isso que toda semana você tem que renovar, porque nós queremos saber quem está em jejum conosco e quem está orando conosco. Entendeu? Porque se a gente for ler todas as semanas, a gente não sabe que foi que, se a pessoa está em jejum ou não. Então as pessoas que eu vou ler agora, elas estão em jejum comigo. Elas estão aí, estão me assistindo. E todas as vezes que eu falar o pedido das outras, viu, você diga amém. Que assim seja, que Deus te conceda. Não fica calado só ouvindo não, tá bom? Eu quero que você participe. Participe. Então vamos lá. É, ó, 8 minutos atrás, são 10 horas e 29 minutos, né? Dia 11 do 5. Viana L. Almeida. Paz e luz, pastor Joilson. Estou no jejum por mim, pelo Senhor e pelas pessoas que pedem oração. Ore para eu casar este ano. Para Deus me presentear com um esposo abençoado. Viana. Me presentear com um esposo abençoado e que me dê filhos. Ore também pela minha vida financeira e profissional. Quero conseguir minha bênção e ver todo mundo realizando seus sonhos com esta poderosa corrente de jejum. Obrigado, Viana do Ceará. Viana, Deus te abençoe, Viana. Viana participa de todos os jejuns, né, e ela quer casar, ela quer um esposo e filhos. Você está certa. Então veja aquele vídeo Caçadora de Marido, Joilson de Assis. Vá à procura, olhe, busque, peça. Pedir, buscar e bater. Pedir, buscar e bater é a ordem do Senhor. Então você tem que pedir, buscar e bater. Você está certa. Quer casar e ter filhos. Case e tenha filhos em nome do Senhor Jesus. E quando você casar, Viana, eu vou aí no Ceará participar do seu casamento. Vou sim, né? Eu estive bem pertinho agora, 700 quilômetros, eu cruzei a Paraíba, né? Então todos digam amém. Dilma também participa direto. Dilma, ore por prosperidade espiritual, física e material da nossa vida. Sérgio e Dilma, sejam abençoados. Todos digam amém. Sidneia Mendes. Bom dia, pastor. Peço oração pela minha filha Giovana, pelos seus estudos de libertação e por minha causa na justiça. Amém. Deus vai te dar vitória. Em nome de Jesus, Sidneia. A Sidneia fez um vídeo bonito, romântico, né? Entre eu e Alcione. Viana Almeida novamente, né? Ela colocou aqui o mesmo comentário. Edson Teixeira. Querido, sou Edson Teixeira. Peço oração pela bênção no meu casamento e minha vida financeira. Que Deus abençoe a todos. Edson, seja abençoado. Todos digam, Edson, seja abençoado. Sara Paula. Bom dia, pastor. Peço oração por quebra de maldição na minha vida.
na vida de Vicentina e Wilson Lima, por todos os participantes do jejum desse sábado, amém. E Deus abençoe a todos os nossos propósitos, amém. Sara, Jesus te abençoe, Sara. Todos que estão me assistindo nesse momento, diga amém. Deus abençoe, Sara. Estamos em uma corrente de oração, então você não vai só assistir esse vídeo. Você tem que participar, tá bom? Se você já entregou o seu jejum, não tem problema. Você vai orar e participar como se estivesse no jejum. E Deus, que é onipresente, onisciente, onipotente, independente de tempo, estação, Ele vai ver a tua oração e vai te abençoar. Sérgio Albuquerque, pastor, paz a todos, peço oração por uma mente renovada, libertação, sabedoria, que em nome de Jesus eu consiga vencer muitos desafios de minha vida, que eu seja uma nova pessoa vitoriosa e que Deus Todo-Poderoso proteja eu e minha casa, a você e a todos toda a sua família e todos o propósito. Salmo 91 para todos, muita bênção e vitórias a todos nós, amém. Sérgio, Deus te abençoe, Sérgio, em nome de Jesus. Luciene Formaggio, Deus te abençoe, Luciene Formaggio, está aqui, ela participa de todos os jejuns, 3 horas atrás ela fez esse pedido de oração. Ore por mim, meu nome é Luciene Formaggio Moral. Quero muito uma vitória na minha área sentimental, pois quero me casar e ter filhos, com Ricardo Sudler Piccoli. Amém. Você continue em oração. E que Deus abençoe você com esse rapaz que você ama. Eu abençoo Ricardo Sudler e abençoo Luciene Formaggio. E todos digam amém. Regina Braga diz assim: oração para a restauração do meu casamento e libertação. Regina Braga, Deus te restaure. Todos digam amém. Regina Braga, Deus te restaure. Todos digam amém. Cris Kimi, meu nome é Cristina Oliveira. E peço oração pela minha prosperidade financeira, pela minha vida sentimental, pela libertação dos conflitos que surgem na minha vida, para que eu não desanime e desista dos meus sonhos, e para que eu tenha paz e alegria no coração, amém. Deus abençoe e que os conflitos que porventura você tenha sejam desfeitos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Todos digam amém. Carla Camilo, tá aqui, ó. Carlinha, oração por Carla Camilo. Carla Camilo, ela quer casar e vai casar em nome de Jesus. Como é que tá as coisas, Carla? Deus te abençoe. Todos digam, Deus abençoe Carla Camila. Ela quer casar, Jesus vai dar uma bênção para ela. Rubenita Cruz, ela pede, Rubi Souza Cruz, Rubenita Cruz, ela pede quebra de maldição e de perseguição. Todo espírito de perseguição esteja quebrado na vida desta mulher. Que Jesus se faça presente na vida desta mulher. E que em nome de Jesus, todos digam amém, ela consiga os seus objetivos. Luciene Oliveira, está aqui, ó. Paz e luz, pastor. Peço oração pela quebra de todas as maldições e macumba que jogaram para mim, para que eu consiga me casar e ser feliz na vida sentimental. E que uma porta de emprego se abra para mim. Amém. Se abra mesmo, em nome de Jesus. Edson Moreira, restauração de minha vida financeira. Conflitos em geral. Portas trancadas, vida amarrada, situações indefinidas, amém. Edson Moreira e família. Edson, você vai conseguir, todos digam amém. Luciene Oliveira, todos vão conseguir, todos digam amém. Luciene Oliveira, você vai conseguir os seus objetivos, diga amém. E o Edson vai conseguir, em nome de Jesus, todos que estão me assistindo, diga amém. Às vezes a pessoa fica, tá deitada, tá aí em casa e tá assistindo esse programa, né? E está aí esperando dizer seu nome. Se o seu nome está aqui, a gente vai ler agora e vai abençoar, tá bom? Denise MP, meu nome é Marta, sou do Rio, Marta é uma bênção. Quero incentivar a todos a participarem e não esmorecer nesse propósito do jejum coletivo. Orando um pelos outros, Deus tem feito um mover na minha vida, na minha casa e família. Desde que começamos, as bênçãos de Deus têm manifesto depois de tempos em desesperança. Oramos sempre pelo pastor Joilson, que está à frente dessa orientação, para que desfrutemos da vida em abundância que Jesus fala. Usemos de fé, ousadia
em nossas orações. Amém. Todos digam amém. Marta, Jesus te abençoe e te ilumine cada vez mais. Que o Espírito de Deus esteja contigo. Todos digam amém. A Marta está sempre participando e está sendo abençoada por esse jejum. E você vai ser abençoada. Aqui é coisa simples. Eu não faço online justamente porque algumas pessoas, por exemplo, lá no Japão, é 10 horas da noite. Aí é muito fuso horário. É melhor a gente gravar, mas sem nenhum corte, do jeito que eu estou aqui. E coloca, e assim que tiver no canal, você vai assistir e vai participar com muita fé. E a sua vida vai ser abençoada, porque a vida do crente, a vida daquele que crê em Deus, é de bênção em bênção, de glória em glória. Então, Rose de Paula, ela pede oração. Ela fez há 2 dias atrás o pedido. Ore para que eu me casar e prosperar. E também para Aline se casar e se libertar das maldições hereditárias e familiar. Orem também para Gabriele, para que ela seja liberta dos demônios manifestos, hereditários e familiar. Somos de Sertãozinho, São Paulo. Estou orando e jejuando todos os sábados por todos. E sei que Deus nos abençoará muitíssimo. Paz. Amém. Eu gosto desse recadozinho. É muito bom. Paz para você, viu? Rose, Jesus te ilumine, te dê muita bênção. Isabel Rodrigues, está aqui Isabel. Isabel Rodrigues do Rio de Janeiro, libertação, orientação e cura do corpo e da alma. Isabel, estou orando por você. Rose, estou orando por você. Denise, estou orando por você. Todos digam amém, amém. Você tem que dizer com muita fé, como se fosse pedindo para você. Porque é pedindo pelos outros que Deus nos dá a bênção. Amém? Diniz, novamente, peço oração forte para a cura da minha mãezinha. Cosma Lima, ela está diabética, tem hipertensão e sequelas de doença do diabetes, né? Em nome do Senhor Jesus, que Deus cure a sua mãezinha. Jesus teve mãe também, né? E Jesus se preocupou com a mãe dele. E ele, até na cruz do Calvário, pendurado, pregado na cruz do Calvário, Jesus pediu pela mãe. E amanhã é o dia das mães, né? Ah, ninguém lembrou aqui, ó, tá vendo, Sidneia? Ninguém lembrou, né, Israel de Londres? Tomásia, ninguém lembrou do dia das mães, né? Mas que Deus abençoe as mães de amanhã. E vamos fazer uma oração forte no final desse vídeo por todas as mães, por sua mãe, tá bom? Então, Rose de Paula, Deus abençoe. Isabel, Deus abençoe. A Diniz, a Marta Diniz, pede oração pela mãezinha dela. Que Jesus cure a mãe dela. Amém? Marta Diniz, do Rio de Janeiro, né? E ela pede, ela dá aqui outra lista de nome de pessoas. Ela pede oração pela conversão e mudança de Jaci Mota, Floriza Rodrigues, Suzana Paulo, Kátia Lisboa, Edna Lisboa e Bianca Falber. Então, em nome de Jesus, abençoe estas pessoas. Diga assim: seja bendito este nome, seja bendito estes nomes, em nome de Jesus. Miss Cris, Rio de Janeiro. Este propósito de jejum semanal me faz muito bem. Aumenta minha fé e me deixa em paz. Agradeço ao pastor por esse propósito. Que Deus abençoe a todos os que participarem desse jejum, em nome de Jesus. Amém. É verdade. Viu, Cris? A gente se sente mais leve. Quando a gente termina o jejum, a gente fica leve, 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 né? Deixa eu ver. Andréa dos Santos, ela pede oração pela restauração do meu casamento. Meu marido se chama Paulo Roberto. Em nome de Jesus, Deus abençoe Paulo Roberto. Em nome do Senhor Jesus. Viana também pede oração. Paz e luz, pastor. Estou em jejum por mim, pelo Senhor, pelas pessoas que pedem oração. Ora, ore para eu me casar este ano. Em nome de Jesus. Para que Deus me presente com um esposo. Amém. Ore também pela minha vida financeira e profissional. Obrigada, Viana do Ceará. Viana, Jesus te abençoe com o esposo. Como eu lhe falei, eu vou para o seu casamento. Eu vou para o seu casamento, faço questão. Eu e Petros e Alcione iremos para o seu casamento. Diga amém. E continue procurando, faça uma lista de possíveis candidatos. Você tem que usar sabedoria. E ali você vai se aproximando e vai vendo
A iniciativa não é retirada por Deus. Ou seja, Deus vai te dar, não faça nada. Não, Deus vai te dar. E por que Deus vai te dar? Faça alguma coisa, se mexa, bata nas portas, tá bom? Viana novamente, ela pede oração, diz que está no jejum, Cris está no jejum. Deixa eu ver aqui. Pronto. Essa parte aqui, ó, esse vídeo aqui é do jejum semanal. Deixa eu ver se alguém mandou, que às vezes a pessoa manda de última hora, ó, falou, mandou agora. Viana mandou, de novo, Viana. Mas e nós, pastor? Estou em jejum, tá? já li aqui seus pedidos, tá vendo, Viana? E acabei de aprovar aqui, e em nome de Jesus todos digam, Deus abençoe Viana, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Eu vou dar uma olhadinha naquele antigo vídeo, porque... as pessoas continuam mandando ainda pedidos de jejum ainda para o antigo vídeo. É oração forte para a libertação. Mas você tem que se inscrever agora no novo vídeo, que é o jejum semanal, tá bom? Você fica atento aí, você tem que se inscrever. É só colocar jejum semanal, Joilson de Assis aparece, tá bom? Olha só, Lene Banhário. Lene Banhário está sempre participando. Eu sabia que ela ia se inscrever aqui. Lena, se inscreva no outro, Lena, tá certo? Mas eu tô lendo aqui, ó. Foi feita uma hora atrás. Jusilene G. Estou firme e forte todo sábado nesta campanha. Peço em todas as áreas, principalmente duas em foco, que são a espiritual e a financeira. Não consigo sair do lugar nesta área. Ainda não consegui concretizar nada nesta área. Há mais de 14 anos tento. Me ajude, pastor. Em oração, peço também por todos dessa campanha. Estou orando por todos, inclusive pelo ministério do pastor Joilson de Assis. Que Deus nos ajude, amém. Lena, você vai sair do lugar. Todos digam amém. Você vai sair do lugar, você vai prosperar, você vai conseguir. Você vai conseguir. Em nome de Jesus, todos digam amém. Amém. Tomásia pede oração também. Tomásia pede oração pela filha e pelo filho dela. Tomásia mora em Londres. Israel de Londres. Cadê você, Israel? Israel pede oração. E é por ele e por Patrícia, sua esposa. Val Garcia pede oração. Ela precisa muito de oração no trabalho dela. E pelo o irmão dela que está na Suíça, né? Ele precisa de arrumar um trabalho. Val Garcia. E também Veridiana. Deus te abençoe, Veridiana. Está sempre atenta, Veridiana. Alessandra dos Santos. Bom dia, pastor. Sou Alessandra Alves dos Santos, da Espanha. Preciso de oração para a libertação da possessão pessoal. Eu estou sofrendo muito. Me ajude. Livre-me desse mal. Amém. Amém. Eu coloquei o vídeo possessão pessoal ontem, né? Você está atenta. Amém. Jesus te liberte. Todos digam Jesus te liberte. Lena Baiário, Jesus te abençoe. Alessandra dos Santos, Jesus te liberte e te abençoe. Todos, você vai dizendo, não fique cansada não. Respire fundo assim, diga, em nome de Jesus eu abençoo o pedido dessas pessoas. Alessandra dos Santos será liberta, todo demônio caia por terra. Em nome de Jesus. Lena Banhari, toda macumba, maldição caia por terra e consiga o trabalho, consiga a prosperidade que ela tanto quer. Ilma Coelho Bonese. Oi, pastor, que Deus te abençoe. Ao Senhor, sua família e todos que estão no jejum. Peço a Deus pela venda do nosso apartamento e também a venda da área, de uma área. E o Espírito Santo de Deus para todos quem eu estou orando. Mas que tudo seja conforme a vontade de Deus em nossas vidas. Peço tudo isto em nome de Jesus. Amém. Ilma, que Deus consiga vender. Vai vender. Vai vender. Todos digam amém. Vai dizendo amém aí, gente. Eu vou falando, você vai dizendo amém. Vai vender. Vai conseguir vender o terreno. Vai conseguir vender o apartamento. Vai conseguir vender as coisas. Todos digam amém, acreditando com toda a fé. Profetiza, diz que você vai vender. Vai vender em nome de Jesus. Alessandra dos Santos, ela pede oração, né? Oi, sou Alessandra Santos. Bom dia, pastor. Sou Alessandra Alves dos Santos. Estou na corrente. Ore pela minha libertação de espíritos opressores, libertação de macumbas e maldições hereditárias, restituição de tudo que o demônio me roubou.
Que Deus te abençoe. Amém. Todos abençoe a Alessandra dos Santos. Tatiane Silva, 15 horas atrás, quero que Deus abençoe a toda a minha família e livre de todos os encostos ruins que haja ali naquele meio, abençoando minha empresa, que está passando momentos financeiros ruins. E qualquer momento fechar as portas, estou à beira da falência. Não vai não, não vai falir não, em nome de Jesus, Tatiana. Tatiana, você vai conseguir. Todos digo, Deus abençoe a empresa de Tatiana. Vai prosperar, vai crescer. Em nome de Jesus, todos digam amém. Eu quero que todos digam amém com muita fé. Não é amém. Evite estar assistindo televisão ou outro aparelho ligado. Fique só nesse vídeo. Depois você liga as coisas, tá bom? Tatiane Silva, quero que Deus abençoe toda a minha família e que livre do encosto ruim. Ah, isso aqui eu já li já. Tatiane, já te abençoei, Tatiane. A tua empresa também. A Delcione... Adelcione Gomes de Souza. Adelcione, quase é Alcione, né? Ore pelos meus filhos para retornar à casa do Senhor Jesus. Rafael de Souza Raulino e Nilton Gomes de Oliveira. Amém. Vamos orar. Diga, todos digam amém. E que o pedido dela seja atendido. É, você vê como a igreja é importante. A igreja é muito importante. Eu fico vendo pessoas pregando contra a igreja. A igreja é importante, ó, porque é onde a gente segura as naturezas. As naturezas do ser humano, ela tendencia para o erro. Mas na igreja o pastor fala, o pastor orienta, né? Israel, a Binoeidler. É, Israel está aqui, ó, 20 horas atrás. Israel, Deus te abençoe, Israel. Em nome do Senhor Jesus. Você sabe, né, o mistério que tem na sua vida. E eu sei que você vai ser bem sucedido em nome de Jesus, tá bom? Pastor Joilson, estou em jejum, ore por mim e família. Nisto pedimos a Deus sabedoria. Israel de Londres. Israel sempre pede, e a mulher dele também, Patrícia. Eu estou orando pela esposa dele, Patrícia, que ela sempre pede. Ela não pediu hoje, né? Mas está aqui, ó, Israel. Silvia de Oliveira, diga assim, todos digam amém, que Deus atenda o pedido de Israel. Em nome de Jesus. Olha o nome dele, Israel Abinoelé. Silvia Oliveira, há 21 horas atrás, ela escreveu oração pela minha vida financeira, libertação de dívidas, bênção no trabalho, para que eu possa me casar com Rafael Cicelo. Acredito que é espanhol. E já moramos juntos há 2 anos. Amém. Que Jesus te dê muita felicidade, muita paz, que o casamento saia, né? Não force a barra, use de sabedoria. Vá conquistando ele e vá, de repente você dá a ideia, vamos casar, né? Você já tem filhos? Tomara que tenha. Se não tiver, faça. Em nome de Jesus, tá bom? Oração. Deixa eu ver aqui. Marlene Francis. Dona Marlene Francis, de Goiânia, abençoe, ore para Deus abençoar meu esposo, livrando-os de qualquer vício, que ele venha a ser o mesmo varão que eu casei. Peço esta oração nesta campanha. Estarei orando por todos nas minhas campanhas também. Às 6h30 da manhã, na minha igrejinha, ajude, por favor. Oração e no jejum. Amém, Marlene. Marlene Francis, que Deus restaure o seu casamento. Todos digam amém. E que você seja feliz. Ore sobre a roupa dele. Pega a roupa dele assim e ore. O travesseiro onde ele dorme, você ore, abençoe, ore sete Pai Nosso. E você vai energizando. Francis novamente, né? Dona Marlene Francis de Goiânia, abençoe meu esposo, livrando de qualquer vício. Marlene Francis, novamente. Silvia de Oliveira. Silvia Oliveira pede libertação. A ver, a pessoa repete porque pensa que não entrou. Mas é porque só entra depois que eu aprovo. Mas está aqui. Silvia Oliveira, a gente orou agorinha. E a DJ Tavia. A DJ Tavia pede oração. Sou a Dijane. A DJ Tavia é o canal dela. Sou a Dijane Silva e peço oração pela libertação da minha irmã Betisa Barbosa e minha mãe Helena Barbosa das maldições. Amém. Jesus, quebre
caia por terra, em nome de Jesus, toda maldição. E eu quero que todos que estão nas suas casas digam amém, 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 amém. Jesus abençoe esta mulher, né? Então, pronto, aqui se encerrou, né? Estamos às 10h52 da manhã. Agora vamos orar pelo livro da bênção, né? Vamos orar pelo livro da bênção e também pelos pedidos feitos no celular. Diz aqui, as pessoas mandam seus pedidos para o celular e a gente lê e ora. No momento que a gente recebe, a gente já ora. Mas alguns estão em jejum e não conseguiram ainda fazer a sua petição pelo celular, pelo computador, então mandam o torpedo para mim e eu recebo com o maior carinho. Né? Recebo com o maior carinho. Deixa eu ler aqui, tá na minhas... Deixa eu ver aqui. Ó, chegou um agorinha, ó. Neuri. Amigo, na mesma época, neste mesmo ano, quero estar com meu bebê nos meus braços. Eu creio que Deus vai ajudar nesse milagre, juntamente com a oração dos irmãos. Abraço, Virgínia. Vocês em Cristo Jesus, Virgínia. Virgínia está em jejum, viu, gente? Deus abençoe Virgínia, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos ver aqui. Amigo, a paz, gostaria muito do endereço do irmão para entrar em contato. Amém. Virgínia, está aqui, Virgínia. Então, Virgínia, vou mandar o endereço para você, né? Você manda a sua carta para a Rua dos Avelozes, número 3, Malvinas, Campina Grande, Paraíba. O CEP, você olha aí, daqui a pouco eu dou o CEP. O telefone é 083-9154-0166. Eu não tenho telefone fixo, nem TIM. Eu tenho telefone claro. Vou comprar um TIM e o fixo eu tenho, mas falta um aparelho. Então, é 9154-0166. O prefixo é 083. Amém, deixa eu ver aqui. Tem algumas mensagens pessoal que eu não leio, né? Breve, Deus te entregará o que você ainda não pode ver. Cínia, amém, Cínia. Deus te abençoe, Cínia. E ela manda um abraço para todos que estão assistindo o vídeo. Estou esperando o meu milagre, amém. Deus vai fazer um milagre na vida de Cínia. Todos digam amém. Como aqui é ao vivo e a cores, né? Deixa eu ver aqui, tem algumas mensagens são pessoais e as pessoas estão pedindo para participar das bencumbas. Pastor, paz e luz. Pastor Joilson, tudo bem aí no Brasil? Que benção seus vídeos, suas pregações e palestras. Quantas informações ricas. Pastor, pela graça de Jesus estou perseverando muito. Não esqueci dos irmãos, precisamos muito de oração. Lembre-se de nós nas vossas orações, na campanha do culto da vigília, nos montes e no livro da bênção. Ah, mas não disse o nome, que pena. Não disse o nome, tem que dizer o nome. Você manda o torpedo e diz o nome. Fulano é de tal, cicrano é de tal, tá bom? Ore pelo meu emprego e pelo meu namorado, que ele seja fiel comigo. Natália, ela pede gravidez também, né? Natália, ela quer engravidar. Então, que o seu namorado seja fiel, que Deus mostre para ele a pessoa especial que você é. Amém? Deixa eu ver mais aqui, se tem. Deixa eu ver aqui, amém. Estou no jejum, pastor, mas não diz o nome. Cínia, pede oração. Andréia, pede oração. Deixa eu ver mais aqui. Sileuza, pede oração. Sileuza está aqui. A todos que estão, em nome de Jesus, pedindo oração, Deus abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém? Eu fico muito contente que você está aí me assistindo nesse vídeo, né? E orando junto comigo, em jejum,
E que o Espírito Santo de Deus, que conhece o coração de Deus, e que conhece o meu coração, e o coração das pessoas que você está orando por ela, te abençoe fortemente. Você vai se sentir mais leve e forte, em nome de Jesus, depois desse jejum. Daqui a pouco a gente faz uma oração geral, tá bom? Oneida, tá em jejum, Oneida. Oneida gosta muito de Coca-Cola, já deixou de beber Coca-Cola. Marta Diniz tá aqui. Marta, Adriana Farias, Alessia, Alessandra, Andréia, Aureliana. Aqui elas estão mandando só o nome. A Baianinha, ela sempre liga pra mim. Carla Camila já mandou no computador. Celso, Pastor Celso, Cícera, né? Deixa eu ver aqui mais. Deixa eu ver aqui que saiu. Essas pessoas, elas pedem oração e elas não querem dizer qual o motivo, né? A maioria delas, né? Vitória Derbas, Rosângela e Camal Derbas. Jesus te abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Estou orando, viu, Camal? É um trabalho que já está 90% tudo certo. Diga amém, vai dar tudo certo. E Rosângela, doutora Rosângela, Rosângela Derbas. Jesus abençoe, doutora Rosângela Derbas, que dê tudo certo. Vanderlei, estou orando por você, Vanderlei. Às vezes você liga para mim e eu oro. Estamos aqui, viu, Vanderlei? Nilzinha dos Estados Unidos, Deus abençoe. Camal, Deus abençoe. Esmeralda, Esmeralda, nós estamos orando por você. E você está assistindo esse vídeo, Deus abençoe, Esmeralda, todos digam amém. Alessia, né? Deixa eu ver aqui. Val Garcia, Cínia, Sérgio, ele fez um pacto e pede para Deus aceitar o pacto. Sabrina Rodrigues está também assistindo. Reciere Santos, todos digam amém. Rejane Meire Pires, Rejane Meire Pires. Deus abençoe Rejane Meire Pires. Raniza, Deus abençoe. Pastor Carlos está no jejum. Patrícia Maciel está no jejum. Neuri está no jejum. Natália pede gravidez. Que Deus abençoe e dê a gravidez para ela. Mônica, a Mônica é lá de Fortaleza, né? Deus abençoe Mônica, em nome de Jesus. Marlene Lorenzini está aqui. Marlene, Maria Regina, Maria Lúcia Lima, Maria José de São Paulo e Maria do Carmo. Maria Cristina, Maria Auxiliadora, Marcelino Moreira. Marcelino Moreira é de São Paulo, é uma pessoa muito boa e ele pede prosperidade na vida. Que Deus abençoe ele e a esposa dele, o primo dele que ele tanto gosta. E ele está sempre, de vez em quando ele liga para mim, a gente ora junto, chora junto, pede a Deus a sua bênção, né? Marcela Rodrigues, Marcela Baianinha, Mara Dutra Silva. Mara Dutra Silva, Manuel Messias, Luciano Formaggio está por aqui, Luciano Maria de Lima também, Lindenberg é um empresário, ele precisa de trabalho, ele tem uma empresa de construção, e ele precisa que os empregados dele sejam abençoados, tenham um trabalho para trabalhar, a empresa dele descole do lugar, e em nome de Jesus vai descolar, você crê? Então diga amém. Diga assim, Deus abençoe Lindenberg, de São Paulo. Larinha, olha, Lara Cristina é uma mulher que deseja muito casar. Os espíritos não querem deixá-la casar. Ela precisa de um amor. As pessoas interessam por ela e de repente desinteressam de uma hora para outra. E com isso ela sofre muito. Eu peço a você que tenha misericórdia dessa menina e diga assim, Senhor Jesus, conceda um bom casamento para Lara Cristina, em nome de Jesus, amém. Lara Cristina, Jaqueline também está, Jane de Israel, a pastora Jane está orando também, Isabel Mascarenhas, Giovanni, Francisca, mas nunca entrou em contato comigo, né, Francisca? Deus te abençoe. Eunice, Jesus te abençoe, Eunice, em nome de Jesus. Eliane do Rio, Eliane Lopes, Helenita, Ellen e Eliane de Mossoró. E Efigênia está também no jejum. Deus abençoe você, Efigênia. Todos digam amém. Agora vamos para o Skype, né? Tá aqui, deixa eu abrir aqui o Skype. O Skype do pastor Joilson é pastor completo, né? Joilson de Assis.
Brasil. Aí você entra no meu Skype e a gente conversa. Às vezes não dá pra gente conversar porque é muita gente. Às vezes você entra e fica chamando, mas eu tô atendendo outras pessoas, né? Aqui, ó. Estou atendendo outras pessoas e fica difícil a gente, assim, às vezes eu atendo um monte de gente, tudo junto, mas o assunto é particular, aí fica uma fila. Mas aí você aguarda, fica chamando, aguarda, que no mínimo eu atendo 15 pessoas por dia. Quando eu estou em casa, eu atendo muito mais, né? Vamos lá, aqui tem duas solicitações, né? De... Você participe do meu Skype e divulgue meus vídeos no seu Facebook. O meu Facebook é Pastor Joilson de Assis ponto Silva. Joilson de Assis ponto Silva, tá bom? Eu tenho dois Face. Tem Joilson de Assis ponto Silva e tem Joilson de Assis vereador, que foi na época que eu fui candidato aqui. Eu não consegui tirar esse nome e aí ficou. Mas eu, o oficial é Joilson de Assis ponto Silva. A Alessandra está pedindo oração, está aqui, ó, no Skype. É, Carla Camila está no Skype. É, Maria Gomes Butler. Olha, não esqueci de você, está aqui, ó. Estou falando em você aqui, ó. Maria Gomes Butler. Ela pede oração pelo esposo dela. Ela mora em Schindlen, Suíça. Em nome de Jesus, ele está desempregado. Nós vamos orar, né? E você vai conseguir um emprego em nome do Senhor Jesus. Tem aqui Ione. Obrigado, pastor. Ore por mim. Estou precisando de uma mudança de vida. Ione, Jesus te abençoe, Ione. Em nome de Jesus, né? E que você assista esse vídeo. Eu vou falar em todos que estão mandando recado aqui. Peraí. Alessandra, Andréia, Carla Camila, Tomásia. Tá aqui, Tomásia. Tá online aqui, ó. Tomásia, Deus abençoe você. E a linda Lívia, que é a filha dele, dela, e também o filho. Flávio está mandando um abraço para todos. Maria Gomes Butler está aqui. Deus abençoe seu marido. Ione Bottini está aqui. Luzia Meneghel, você ficou de falar comigo, não deu para eu entrar. Me perdoe, né, que eu depois você ligou, eu estava no Alto Sertão. E às vezes sai de área o telefone, às vezes, e é muito longe. De ontem para hoje eu andei quase 800 quilômetros, não é por causa desse projeto do peixe que eu quero fazer. E eu vou pegar algumas barragens, né, e vou colocar peixe nessas barragens, para quando a pessoa tiver com fome, vá lá e pesque. Em nome de Jesus, isso já é uma oferenda a Deus. É mais do que uma cesta básica, não é? É mais do que uma cesta básica, porque um peixe coloca o quê? 300, 400 ovos. Então, é multiplicar por 300. Vamos botar por baixo, multiplicar por 100. Se eu coloquei 2 mil peixes ali, se multiplicar por 100, ó, quantos milhões de peixes não são? E a pessoa está com fome, vai lá e pesca e pega. Então, a gente vai fazer isso também em alguns açudes públicos. E a gente vai filmar para você ver. Não deu para eu filmar ontem porque estava escuro, né? Já chegamos de noite, que tem que ser entregue isso na sexta-feira. Tudo que você me manda fazer na sexta-feira eu faço, preparo antes do pôr do sol e eu tenho que entregar antes de meia-noite. Então, por isso que eu e Alcione nos esforçamos muito. Andamos, Alcione conheceu o sertão todinho, não foi, Alcione? E veio muito alegre, veio cantando, abraçada com os peixes. Amém, glória a Deus. Eu já estava com ciúme dos peixes já. Já estava com ciúme dos peixes. Rosemar. Dó dos peixes, que os peixes estavam lá pra. Não, mas eles vão ganhar uma lagoa só pra eles. Eles vão alimentar muita gente, em nome de Jesus. Sidney tá online. Shirlane Silva tá online. Sidney, um abraço, hein? Tadashi tá aqui. Odaí Lúcio. Alcione também. Alessandra. Aline Santos. Alanos abençoe a todos, em nome de Jesus. E participem do meu. Amália Góes pede oração para se casar. Deus abençoe a Amália. Helena Góes também. Antônia está aqui, ó, pedindo oração. Antônia Moraes, né? Ela pede oração. Está aqui. Pastor Joilson, ore por mim.
Bruna pede oração, Cristiane pede oração, Cristiane Ferreira, Cristiane, tá aqui, por favor, ore por mim, ore por Cristiane Ferreira, pelo noivo dela, para que Deus abençoe ela, em nome do Senhor Jesus, tá aqui, DSKV, é Simone, eu não sei se o nome dela é Simone, há tantos nomes que às vezes eu confundo, o canal dela é DKASV1, a gente ora com... A gente ora constantemente por essa pessoa. Dominique, a gente ora. Edith Lopes, a gente ora. Elaine Cristina, a gente ora. Eliane Ferreira, de São Paulo, a gente ora. Em nome de Jesus. Estela Mari, a gente ora por você, Estela Mari. Em nome do Senhor Jesus. Helena Góes, Jesus te abençoe. Todas as perseguições caiam por terra. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Recebemos a sua cartinha. Estamos com a sua foto. E está aqui no livro da bênção. O livro da bênção está aqui, tá bom? Então, Isaura, cadê você, Isaura? Nós oramos por você. Jane está aqui. Tem também a nossa irmã aqui, que nos pede oração. É Juliana Redal, Requidal. Juliana Requidal, ela pede oração com todas as forças. Ela pede oração forte. Diga assim, Deus abençoe a Luciana Requidal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Jesus abençoe essa mulher. Joelma está também pedindo oração. Josi, da Espanha, pede oração. Então, Léa Fialho. Léa é uma mulher que está orando constantemente conosco. Dona Lourdes Terto. Ela pede oração. Leia, Deus te abençoe. Dona Lourdes Terto, Deus te abençoe também. Você aí em Portugal, em nome de Jesus. Luiz Nóbrega, Luiz de Nóbrega, é um homem que pede oração. Enfermidades estão atacando ele. E ele nota que isso é espiritual. Então, em nome do Senhor Jesus, que Deus abençoe a Luiz Gomes. Emanuela, ela está numa cidade muito bonita. Eu esqueci o nome da cidade. E ela pede oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Marli pede oração também. Deixa eu ver mais aqui, que ela está no meu. Regiane Meri Pires pede oração. Ricardo Eton pede oração. Ele precisa das suas orações. É maldição hereditária de pai e de mãe, muito forte na vida dele. Mas mais forte é o Senhor Jesus. Diga comigo, mais forte é o Senhor Jesus. Amém. Pronto, então vamos orar agora a oração, sim. Tem também Val Garcia. Val Garcia está aqui. Pede oração por ela e pelo seu irmão. Val Garcia, Jesus te abençoe. Em nome de Jesus, ela mora na Holanda. Val Garcia, tem também Valdeci Oliveira. Tem também Veridiana. Veridiana botou uma foto tão bonitinha aqui. Vitória Derbas e Yolanda. Jesus te abençoe, Yolanda. Em nome de Jesus. Vamos orar todos. Você vai orar por você e vai orar também. Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus, amém. Vai orar também por todos do livro da bênção, todos que nós pedimos oração. Vamos orar? Quer orar mesmo? Oração forte. Então vamos lá. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Abençoa, Senhor, a todos aqueles que estão no livro da bênção. Abençoa, Senhor, todos aqueles que mandaram sua foto, seu pedido aqui para o livro da bênção. Essas pessoas precisam de Ti, meu Deus. Digam comigo, essas pessoas precisam de Ti. Atenda essas pessoas. Todos que estão assistindo esse vídeo, vai orar comigo, dizendo assim, Senhor, meu Deus. Diga comigo, Senhor, meu Deus. Atende o pedido dessas pessoas do livro da bênção. Atende-se em jejum. O pastor Joilson está orando e nós jejuamos também, pedindo a Ti
Que o Senhor liberte, abençoe, consiga casamento, gravidez, conserte marido, abra as portas, derrube macumba, quebre toda a força do inimigo. Em nome do Senhor Jesus. Todos digam amém, amém e amém. Três vezes. Levante a mão para o céu e diga assim: todos que estão participando e que participaram desse jejum do dia 11, sejam abençoados e benditos em nome de Jesus. Eu te invoco, o Espírito Santo de Deus. Diga forte. Eu te invoco, o Espírito Santo de Deus, que atende esses pedidos. Porque a tua palavra diz: pedi e dar-se-vos-á. Nós estamos pedindo ao Senhor dos Senhores, ao Deus dos deuses, ao Deus dos deuses, ao Senhor de toda a terra e o universo, que atenda estas pessoas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, diga amém, amém. Jesus te abençoe, te ilumine e até sábado. Olha, participe do Livro da Bênção, manda sua cartinha para nós. E se você quiser quebrar macumbas na sexta-feira, liga para mim, 083-9154-0166. E a gente vai fazer, só que você tem que entrar em contato antes, né? Na segunda, na terça. Paz e luz, muita paz, muita luz no teu caminho. Amém. Paz e luz.